Além do curso de certificação LPI, o Matheus Miller do canal 4Festers agora está com um curso de Shell Script avançado onde você aprenderá muito mais do que simplesmente otimizar as suas tarefas com a linguagem. Os links para os cursos do Matheus estão na descrição desse vídeo. Confiram lá e bora especializar em Linux. Esses dias surgiu um debate no grupo Toca do Tux sobre um vídeo de um canal de Windows. Se você ainda não está no grupo, dá um pulinho lá. O vídeo tratava sobre desfragmentação e um inscrito, tanto aqui do canal quanto de lá, comentou que o principal problema do Windows relacionado à perda de desempenho estava vinculado exatamente à fragmentação que ocorre no sistema de arquivos NTFS. Ele mencionou que o Windows fragmenta muito se comparado ao Linux. O youtuber respondeu ao escrito afirmando que essa história de que Linux não fragmenta é lenda. E ele afirmou uma coisa até interessante, que sim, fragmenta, mas bem menos. Apesar disso, o inscrito afirmou no grupo Toca do Tux que uma coisa interessante também é que ele nunca viu alguém dizendo que seu Linux está lento por fragmentação. Agora vamos ao ponto-chave desse vídeo. Sistema de arquivos no Linux fragmenta? E a resposta é... depende. Bom, é que no Linux se torna difícil medir isso, assim como é difícil afirmar que a interface gráfica do Windows é mais rápida do que a do Linux. Comparada a qual interface gráfica? E com qual servidor gráfico? E qual distribuição? A mesma coisa acontece com sistemas de arquivos. Bom, vamos lá. O Windows tem o FAT, o exFAT, o NTFS e um outro sistema de arquivos que eu não me lembro o nome. O macOS tem o HFS, que ele herdou do original macOS. Suporte a FAT NTFS, por causa inclusive de dispositivos removíveis. E um novo sistema de arquivos desenvolvido pela Apple. Já o Linux tem uma lista enorme de opções. E é essa lista enorme de opções que o Linux tem para tudo que eu chamo de os vários sabores de Linux. Mas vamos analisar através de pelo menos alguns, ou ao menos os mais conhecidos. Os sistemas de arquivos copy and write, como o ZFS, o BTRFS, o Hammer do Dragonfly BSD e o NTFS do Windows tendem a fragmentar. Isso é uma característica própria dos sistemas de arquivos copy and write, quando eles sobrescrevem um arquivo. Então sim, o BTRFS fragmenta. E foi por essa razão que em 2011 implementaram a opção Auto-Defrag no BTRFS. Assim tudo é desfragmentado automaticamente. Podemos também manualmente desfragmentar tanto os arquivos individuais quanto diretórios recursivamente, com o comando BTRFS File System Defrag. Uma vez que o NTFS é um sistema de arquivos copy and write, é por esse motivo que ele fragmenta? É mais ou menos sim e não. Prova disso é o FAT, que também fragmenta e não é copy and write. Então, por que isso acontece? Vamos analisar o sistema de arquivos do Windows e depois do Linux através de blocos. Se você não sabe como os blocos funcionam no sistema de arquivos, veja meu vídeo sobre sistema de arquivos, tá bom? Link vai aparecer aqui nesse vídeo. Eu utilizei o Calc para criar nosso exemplo, sendo que as cores representam os arquivos. No Windows, os arquivos ficam próximos uns dos outros, para acelerar o acesso. É, isso é até uma vantagem. O problema é que, à medida que editamos os arquivos, por exemplo esse azul, ele não tem para onde crescer se eu precisar de mais um bloco, tendo que vir a ocupar o próximo bloco vazio. E é aí que ocorre a fragmentação. Já os sistemas de arquivos no Linux adotam uma técnica diferente, mantendo os arquivos uns longe dos outros. Assim, à medida que eles crescem, eles acabam não interferindo uns nos outros, não necessitando uma realocação de arquivos. Mas isso de manter os arquivos um longe dos outros, não traria perda de desempenho? Na verdade não, já que a leitura dos blocos se tornam sequenciais, e não aleatória, como no caso é isso aqui. Os arquivos salvos em blocos distantes uns dos outros, isso sim provoca uma lentidão. E é isso que acontece com o sistema de arquivos do Windows, apesar de o NTFS ser copy and write e o FAT não. Eu vou dar algumas dicas para quem usa o Windows. A primeira é o seguinte: não desfragmentar com muita frequência,
Isso pode encurtar o tempo de vida do seu dispositivo de armazenamento. No Linux, a desfragmentação e a correção de sistema de arquivos é feita de forma mais inteligente e mais rápida do que no Windows. Então não teria problema. Eu no Linux eu posso dar a opção auto defrag, ele vai desfragmentar de uma forma mais inteligente, então isso não encurta a vida do meu dispositivo de armazenamento. Já no Windows é mais trabalhoso esse processo. Então dica número 1, não desfragmente com muita frequência. A segunda é sobre uma ferramenta open source, o UltraDefrag, que ele analisa, desfragmenta e comprime os arquivos de forma mais inteligente. Essa ferramenta também fornece um script de autodesfragmentação automática, vindo a trabalhar no realocamento dos arquivos mais rápido. Eu só não aconselho utilizar UltraDefrag no processo de boot. De repente você pode ter um probleminha, mais ou menos assim. Ele desfragmenta, sua máquina fica parada, você vai lá, aperta o botão do reset. Você quebrou o seu boot. Então eu não aconselho essa opção. O UltraDefrag pode ser utilizado através do terminal também. É uma ferramenta até legal, tá bom? Para quem usa o Windows, fica aqui a dica. E o bem da verdade é que qualquer sistema de arquivos, de qualquer sistema operacional, fragmenta e adotam técnicas para evitar esse problema. Até o cérebro fragmenta, pô. Agora, se o dispositivo de armazenamento estiver cheio, aí não importa qual sistema de arquivos, vai fragmentar mesmo. Então vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueçam de curtir e compartilhar. Adicione a playlist de vocês. Se não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever. E dê um pulinho lá no grupo Toca do Tux, tá bom? E é isso aí, um abraço e falou!